Faz ao contrário, então. Não, a bateria do outro lado. Não. Vai, Gil, vou lá, então. Vai, vai lá, sai daí. Mas não demora muito, hein? Duro, quer ver? É imã, ele vai vir em mim, cara. Quer ver? Ó, pera aí, vocês estão filmando? Vem, vem aqui, ó. Deixa eu acertar a direção que saiu fora. Ai, o cacete, tá. Vai. Nossa, minha mão tá ficando mal. Nossa, tio. Tá suando. Vai. Pode? Vai. Pode na viatura. Passa longão aqui, hein? Sai, fica atrás de mim. Volta um pouquinho agora, só pra mim completar o vídeo, não fica muito curto. Gil, só acelerei aqui na frente da gente. Tá puxando, velho. É bateria. Tá puxando demais, cara. Reforça o freio ao contrário do peso da bateria. Vai vir de novo? Boa. Então vai. Pô, passa mais longe, não é? Passa aquela rua. Vai! Olha o espaço que tem que passar aqui, ó. Porra, caralho! Até parei de filmar, velho! Vai! Eu tô acelerando, cara. Nossa, aqui não tem espaço, cara. Ô, Gil, dá pra ele descer de lá, ó. Desce lá. Quando quiser. Aqui não serve. Pode vir. Vai, caveirinha, vai. Você diminuiu, né, tio? Lógico que você acha que é. Mas vem aqui, ao contrário, agora. Vai. Aqui, hein. Já apagou o cigarro do vaguinho, tá vendo? Só isso? Beleza, para aí. Você achou também que eu ia acelerar ali, né? Vai de novo! Vem agora! Chega, chega!